Esse bar foi completamente destruído pelo fogo durante a madrugada. De acordo com populares, o incêndio, que pode ter sido criminoso, foi motivado por vingança, pois o dono do estabelecimento teria aliciado duas adolescentes. A polícia foi chamada para atender uma ocorrência de tentativa de estupro, mas ao chegar no local, não encontrou suspeito. Familiares das meninas teriam tentado fazer justiça com as próprias mãos, ateando fogo no imóvel. E poucas horas depois, a PM foi chamada novamente, dessa vez com o corpo de bombeiros. O proprietário do bar, suspeito de tentar estuprar as duas garotas, não foi encontrado, nem os supostos incendiários. Mata, velho.